Tudo bem, gente? Vladimir Kripa com vocês no último programa do canal Bitcoin Brasil nesse ano de 2019. Bom, esse programa agora é para fazer um rápido balanço do que foi esse 2019 para nós, né, que estamos vivendo aí, né, que dedicamos nossa vida aí nesse meio cripto, né? De modo geral, a avaliação ela é bem negativa, né? Vocês devem ter lido aí em outros sites, portais, alguns canais também devem ter comentado as suas análises, né, do que foi esse ano aí. E se tem uma palavra que dá para definir o que foi 2019, seria pirâmide, né? 2019 foi o ano das pirâmides que vieram de todos os lugares, né? Vieram dos lugares mais óbvios, né? Aquelas escancaradas, aquelas que a milhares de quilômetros dava para ver, dava para sentir o cheiro, ver a forma de pirâmide. E vieram também de pessoas muito próximas a nós, de pessoas de dentro da comunidade, de pessoas que tinham confiança, que tinham credibilidade, que tinham respeito e também se mostraram piramideiros aí, né? Ainda que às vezes não necessariamente, obrigatoriamente fosse um esquema organizado como pirâmide, né? Mas tiveram atitudes e comportamento de piramideiros, né? Ou seja, enganaram pessoas, enganaram geral, né? Enganaram pessoas que não conheciam, né? Desconhecidos, e enganaram parceiros, enganaram amigos também, e isso é o mais grave ainda, né? Enganar em si já é grave, né? Agora, enganar pessoas que você conhece, que você considera amigos, né, e parceiros, é mais grave ainda, né? Mas eu aprendi nessa minha vida aí que em tudo a gente deve extrair lições, em tudo há aprendizados, né? E eu acho que o fato de terem acontecido tantos golpes, né, tantas pirâmides, tantos esquemas envolvendo Bitcoin, criptomoedas em 2019, serve para mostrar para todos nós a que propósito veio o Bitcoin, né? A que propósito surgiram as criptomoedas? Não surgiram para deixar a gente rico, né? Não surgiram para enriquecer as pessoas, né? Não surgiram para que todo mundo possa ter sua Ferrari, sua Lamborghini, fazer suas viagens internacionais. Não foi para isso. Não foi para isso que foi criado o Bitcoin. O Bitcoin surgiu como uma tentativa, um experimento de uma moeda descentralizada fora do controle do sistema bancário, fora do controle dos governos. É isso, né? E com alto grau de confiança que é fornecido pela tecnologia do Bitcoin. De forma muito resumida, assim, esse é o propósito. É uma moeda, né? E moeda em si não enriquece ninguém, né? E não é esse o propósito. Mas enfim, as pessoas são gananciosas, as pessoas são egoístas, e muitas pessoas se aproveitaram, viram uma oportunidade no Bitcoin de aplicar golpes, né? Golpes antigos, deram uma remodelada, fizeram um redesign, né, nesses golpes usando Bitcoin e saíram aplicando. E as pessoas, como são gananciosas, né, se jogam, caem nesses esquemas aí, né? Então, isso tudo serve para nos relembrar o verdadeiro motivo do porquê foram criadas as criptomoedas, né, e do porquê elas vão promover uma transformação, uma revolução em várias áreas, né, não só na economia, mas na política, nas relações entre as pessoas. O Bitcoin tem esse potencial. E a gente não deve esquecer disso. A partir do momento em que se perde isso, né, em que se esquece esse fundamento, a gente fica mais propício a cair em golpes, em esquemas, como foi durante todo 2019. É muito ruim, por outro lado é muito ruim isso tudo aconteceu, porque afasta muita gente também, né?
afasta muita gente que fica ligando Bitcoin, criptomoedas, a golpe, a esquemas, a pirâmides, né? E a gente sabe que uma coisa não é sinônimo da outra, né? Os golpes usaram o Bitcoin como antes usavam outras coisas, né? Usavam outras formas de atrair, agora usaram o Bitcoin, mas não são sinônimos, né? Mas é difícil explicar isso para as pessoas, e a imagem em geral do Bitcoin acabou sendo atingida. 2020 a gente vai ter que se esforçar para mudar isso aí, né? Para mudar essa imagem. Cada uma de vocês que tem um entendimento do que é o Bitcoin, do que é a tecnologia, eu acho que devia fazer a sua parte, né? Se esforçar para explicar para as pessoas. Se você tem um blog, faz algum texto no seu blog. Se você tem algum canal, faz algum programa falando sobre isso, né? Se você é de alguma entidade associativa, explica para as pessoas também, promova alguma coisa falando sobre Bitcoin, que assim a gente vai construindo uma outra visão, né? Nem todo mundo me conhece, mas me conhece como administrador do grupo, né? Mas muito antes assim de assumir essa tarefa de administrar o grupo, eu já trazia o debate sobre Bitcoin, né? Por exemplo, no primeiro debate realizado na Campus Park em São Paulo, fui eu que organizei, né? O primeiro debate sobre Bitcoin, a primeira palestra sobre Bitcoin no Fórum Internacional Software Livre, fui eu que fiz a palestra lá. A introdução da trilha blockchain no TDC, no Developer Conference, né, que acontece em várias edições pelo país, e hoje já tem essa trilha blockchain. Mas a primeira vez que teve essa trilha blockchain, né, foi sugestão que eu fiz. Eu fui ser palestrante também aqui em Florianópolis, né, que é onde eu moro há muitos anos. Então, assim, eu sempre tive para mim essa questão da divulgação, né, da chamada evangelização sobre Bitcoin. E é o principal, né? A gente precisa trazer mais gente de adoção em massa do Bitcoin, né? Passados 10 anos, é pouquíssima gente ainda que utiliza as criptomoedas, pouquíssima. E dessas que utilizam, muita gente só usa para ganhar dinheiro, só para o objetivo de ganhar dinheiro, de fazer lucros, né? E não é esse o objetivo principal do Bitcoin e das criptomoedas. A gente precisa aproveitar as lições de 2019 e voltar às origens, voltar às raízes, né? Muita gente se afastou, né, da tecnologia por ver que estava trilhando esse caminho, né? O próprio fundador do grupo, que não sou eu, o fundador do grupo é o Fernando Henrique, que mora em Joinville, né? O Fernando Viajão, o pessoal mais antigo lembra dele, é um dos caras que se afastou por ver que estava se trilhando esse caminho só do lucro fácil, do ganhar dinheiro. E não é isso, né? Não é isso. Então a gente precisa retomar as origens, e em 2020 eu convido cada uma de vocês a se somar nesse esforço aí. Vamos fazer campanhas de educação, vamos pautar esse debate, vamos colocar o Bitcoin, a tecnologia, em discussão como ele deve ser e como ele nasceu, tá certo? Então, um ótimo 2020 para todos e todas, e vamos fazer ele ser bem diferente do que foi esse ano 2019.